この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Olá, meus queridos, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hora de mais um anime versus mangá, dessa vez volume 3. Eu separei aqui as diferenças que eu achei mais relevantes e neste volume a gente teve ali uma mudança que eu quero ver como eles vão fazer pra explicar no anime depois, hein? Antes de começar, já peço pra você que curte esse tipo de vídeo que dá um trabalho pra fazer, deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber as notificações. E comenta embaixo aí se nesse volume 3, quando você chegar no final do vídeo, se eu deixei de falar alguma diferença, teve alguma coisa que você falou, nossa Felipe, você não falou dessa diferença aqui, comente embaixo porque aí eu vou responder no comentário. E a primeira diferença é uma que eu acho que, pelo conceito, ela foi mais desrespeitosa no mangá do que no anime. Quando o Buggy pega o chapéu do Luffy, no anime ele joga o chapéu do Luffy no chão e começa a pisar em cima. Já no mangá, ele joga o chapéu no chão e cospe em cima. Eu tava vendo um vídeo esses dias que parece que no Japão cuspir no chão é crime, alguma coisa assim. Você paga uma multa, acho que de 5 mil a 50 mil, alguma coisa assim. Então, o ato de você cuspir em algo parece ser mais desrespeitoso do que você pisar. No mangá, o Buggy é uma lhama, no anime, ele é o próprio Seu Madruga. Além disso, nós temos também a primeira aparição de dois membros do bando do Roger. Só que no anime só mostrou um, que é o Rayleigh, e ainda assim diferente. Hoje, a gente sabe que o Silver's Rayleigh é loiro, né? Pelo menos nessa época, quando ele era novo, ele era loiro. No mangá você vê ali que não dá pra saber exatamente a cor, porque é preto e branco. Mas no anime colocaram ele com cabelo preto. E não mostrou no anime, mas no mangá a gente teve a aparição de outro membro da tripulação do Gold Roger. Um membro bem famoso, que é o Scooper Gabban. Ele aparece ali com o seu famoso machado indo pra cima. Eles estão lutando ali, saqueando outro navio, e ele tá indo com o machadão pra cima. O anime simplesmente, a gente não precisa desse cara. Qual é a relevância desse cara? Ele não importa. A gente viu que o Rayleigh apareceu e ele foi importante. Então significa que Scooper Gabban pode se tornar importante? Será que o Oda deixou isso aí pra gente? Essa informação de que o Scooper Gabban talvez apareça e ajude o bando do Chapéu de Palha? Outra diferença é em relação ao mapa da Grand Line. Enquanto que no anime a Nami entrega pro Luffy o mapa, no mangá já estava acontecendo um combinado. A Nami e o Luffy tinham feito um combinado, falou: olha, eu vou roubar o tesouro e você pega o mapa. Então a Nami, enquanto estava roubando o tesouro, o Luffy tinha que pegar o mapa. Se ele conseguisse pegar esse mapa, ela fazia ali um combinado com ele. Não ia fazer parte da tripulação, mas navegaria com ele. Tanto é que no mangá, quando ele tá derrotando o Buggy, que o Buggy tá todo despedaçado, ele fala: putz, é mesmo, eu tenho que pegar o mapa. E ele consegue o mapa e fala: é, agora eu tenho o mapa, é isso aí, vamos pra grande linha. E depois que tudo acontece, que o Luffy manda o Buggy pra longe, eles correm dos cidadãos que estão ali querendo proteger o prefeito. E é interessante porque no mangá, você vê que o Luffy está carregando o Zoro de um lado, um saco de tesouro do outro lado, enquanto a Nami carrega apenas um saco. Já no anime, a Nami está carregando os dois sacos, enquanto o Luffy carrega apenas o Zoro. E faz mais sentido essa parte no mangá, porque quando o Luffy está correndo com o Zoro, que chega para eles irem embora, o Luffy deixa um saco de tesouro pro pessoal reconstruir a cidade. O próprio anime mostrou isso e tal. Só que não faz sentido no anime o Luffy ter deixado esse saco lá, sendo que estava com a Nami os dois. Então faz mais sentido, essa parte aqui pra mim fez mais sentido no mangá do que no anime. E a própria despedida também foi interessante, porque assim, no anime, quando os caras estão ali: ah, então você que roubou o nosso navio, a gente vai se vingar, ah, seu amiguinho tá aqui, dá um tapa na cabeça do Zoro. Quando o Zoro levanta no anime, os caras percebem que é o Zoro e gritam. Só que o que a câmera faz? Foca no Zoro, o Zoro levanta a cabeça e de repente mostra o céu, né? E a gente só ouve o grito dos caras. Só que no mangá é interessante porque quando o Zoro levanta a cabeça, os caras se assustam e a gente vê eles ali assustados com o Zoro. E depois eles se jogam no mar e nadam pro mais longe possível. É bem interessante isso, acho que fez uma boa ligação com aquela parte de quando o Zoro pega eles que estavam nadando perdidos ali no oceano. Eu não lembro se mais pra frente esses caras vão reaparecendo, tipo, ah, eles estão em alto mar e de repente alguém pega eles de volta, mas isso a gente vai descobrir no próximo volume ou não. E uma coisa interessante que tem no mangá e não tem no anime é a narração do final do capítulo 21. Aqui no mangá
Começa assim, ó. Com a ladra Nami como nova integrante do bando, os dois barcos seguem no mar, sem que seus tripulantes tivessem ideia do castigo da floresta que os aguardava na próxima ilha onde ancorariam. E é por que não existe essa fala no anime? Porque ela foi completamente mudada. Essa parte, ela foi completamente mudada no anime. No mangá, o que acontece? Eles derrotam o Buggy e vão para uma ilha onde está o Gaimon. Já no anime, eles derrotam o Buggy, vão para a ilha do Usopp e depois vão para a ilha do Gaimon. E é interessante porque, assim, nesse caminho que eles estão indo ali para a ilha do Gaimon, no mangá, a gente vê a Nami costurando o chapéu do Luffy, até tem uma cena cômica ali do Luffy, nossa, ficou bom, parece o Luffy, de repente ele estraga de novo. Já no anime, a Nami só falou, ah, depois eu conserto pra você, o Luffy, que ela? Ah, nada não, nada não. Então eu achei que no mangá ficou mais interessante essa parte do conserto do chapéu. E até a chegada na ilha do Gaimon, porque assim, a mudança que teve é que o Usopp e o Zoro nunca conheceram o Gaimon, eles nunca interagiram com o Gaimon como o anime mostrou. Quando eles chegam na ilha do Gaimon, depois de derrotar o Buggy, o Luffy e o Zoro falam, nossa, uma ilha, vamos parar nela. A Nami, não, essa ilha parece uma ilha desabitada, vamos manter nossa rota porque não interessa. Só que quando ela acaba de falar isso, o Luffy e o Zoro já estão indo pra ilha. O Luffy do tipo, nossa, tomara que tenha um novo companheiro. E o Zoro, é, a gente tem que achar comida porque a Nami tem razão, né, rapaz? A gente tem que pensar mais no amanhã. E depois, quando eles chegam na ilha, o Zoro não desce do barco, porque ele está tão cansado pelo que aconteceu que ele simplesmente fica dormindo no barco enquanto a Nami e o Luffy vão para a ilha e vivem ali a aventura com o Gaimon. E essa mudança, eu quero saber como que eles vão fazer para explicar depois no anime, porque como o Usopp e o Zoro não conhecem o Gaimon, vai que ele aparece de novo. Como é que o anime vai falar, nossa, a gente conhece esses caras, sendo que no mangá eles nunca conheceram? E como eu disse, até o jeito de chegar na ilha é diferente, enquanto que no mangá eles chegam na ilha do tipo, ah, é só uma ilha deserta, aqui não tem ninguém, tanto faz. No anime, a Nami chega e fala, nossa, é só uma ilha que tem um tesouro, que é protegido pelo um deus da floresta, reza a lenda e tal. E falando da interação com o Gaimon, somente Luffy e Nami tiveram essa interação com o Gaimon. E aqui tem um ponto que eu falo que foi o anime, ele foi superior. Por quê? Quando a Nami e o Luffy chegam na ilha, eles interagem com o Gaimon, eles veem ali os monstros, mostra o que é... Monstros não, os animais diferentes no caso, né? Mostra ali todo o desenrolar e o Gaimon resolve continuar na ilha porque ele tem uma amizade com esses animais exóticos, né? Só que no anime, eles fizeram uma coisa que eu achei muito bonitinha, porque no mangá, os animais aparecem no começo e no final. E é isso. No anime, os animais aparecem um tempo inteiro e tem uma interação maior. Então você consegue sentir o apego dos animais ao Gaimon, você consegue sentir como eles são fofos e você fica com raiva dos caçadores que vão até a ilha. Enquanto que o mangá não conseguiu passar essa emoção. Então nesse aspecto o anime pra mim foi superior. E não só isso, até na primeira interação com o Usopp também teve uma diferença. No anime, quando eles chegam na ilha, né, tá chegando ali o Zoro, o Luffy e a Nami, eles veem o Usopp, aquele monte de bandeirinha subindo, ah, eu sou o Usopp, meus 8 mil seguidores e blá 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 blá. Já no mangá não, no mangá foi totalmente diferente. Eles estão descendo na ilha e de repente o Zoro fala, olha, eu não queria ser curioso não, mas quem que são aqueles malucos ali? E aí quando os três menininhos vêm, eles saem correndo e o Usopp fica sozinho com os três ali. E eles têm uma interação no mangá um pouco mais leve. Porque o Usopp chega e fala, se vocês pretendem atacar essa ilha, meus 8 mil homens vão acabar com vocês. É, Nami, é mentira. Ele, ah, você me descobriu. E o Luffy, ah, você é engraçado. Já no anime, teve uma parte que eu falei, meus amigos, que maravilhoso. Porque o Usopp, ele pega o estilingue e mira no Luffy. Fala, ah, meu tiro é forte igual a pistola. E o Luffy fala, pistola? Já que você mencionou isso, e ele pega e fala o que o Shanks tinha falado lá pro Higuma no primeiro capítulo. E eu falei, caralho, que da hora, mano. O anime fazendo o Luffy repetir a frase do Shanks. Eu acho que foi diferente, você vê que no mangá foi mais leve. E sendo bem sincero, essa parte pra mim, o anime também foi superior. Eu gostei bastante. O jeito do Luffy, a postura dele, tipo, aí o Usopp, nossa, essa fala realmente foi muito boa, o Luffy. Ah, eu só repeti o que meu amigo falou há muito tempo atrás. E aí tem algumas diferenças nessa interação também, porque assim, são diferenças que são irrelevantes porque ambas acontecem tanto no anime quanto no mangá. No anime, assim que eles se conhecem, o Luffy já fala, ah, você é filho do Usopp, né? Eu conheço Usopp, blá blá blá, blá. E aí mostra o flashback. No mangá, essa fala do Luffy com o Usopp acontece depois.
o Luffy ele é um pouco mais desligado. Eles se conhecem, conversam e tal. Quando eles estão na mansão lá da Kaia, que o Kuro fica zoando, ah, porque você é filho de pirata e que não sei o que lá. O Luffy pega e fala, filho de pirata? Ah, já sei, você é o... E aí depois, quando o Sop tá nervoso, que ele foi expulso, que ele tá lá, quando eles veem o Kuro, bem na parte final, que tem o Kuro conversando com o Jungle, que o Sop tá sentado ali, quando o Luffy vai conversar com o Sop nessa parte, que ele fala, ah, eu conheço seu pai, esse nome do seu pai aí é Sop, né? Então, ele me falou muito de você, você realmente parece com ele e tal. Algumas coisas foram... mudou a ordem em que aconteceram, coisas que... são mudanças que você pega ali, mas eu falo, ah, cara, não achei tão relevante a ponto de dar um belo de um destaque pra ela nesse vídeo, mas é interessante de você ficar sabendo, por isso que eu tô comentando aqui. No geral, foi um bom capítulo, apesar dessa mudança do Gaimon de não ter interação com o Sop e com o Zoro no mangá, mas ter uma interação com o Zoro e com o Sop no anime, caso o Gaimon volte a aparecer, eu quero ver como que eles vão fazer pra explicar como que o Zoro e o Sop conhecem ele, sendo que eles nunca conheceram de fato, mas é só aguardar para ver. Espero que você tenha curtido esse vídeo, como eu disse, esse tipo de vídeo dá muito trabalho pra fazer, então se você puder me ajudar deixando o seu like, eu fico realmente muito agradecido. A gente se encontra no próximo vídeo, beijo no coração e tchau!